O maior avião da história é o Antonov An-225. Ele foi simplesmente o maior e mais pesado avião já construído. Se inscreva no canal. Dados impressionantes. Comprimento 84 metros, envergadura. Asas 88. 4 metros, peso máximo de decolagem. Cerca de 640 toneladas. Motores, 6 motores a jato. Capacidade de carga, até 250 toneladas. Curiosidade. Ele foi criado na época da União Soviética para transportar o ônibus espacial soviético Buran, tipo o irmão do ônibus espacial dos Keel.